Oxe, falhou. Me derrubaram aqui! Ah, o cara matou! Nossa! O cara matou? O que aconteceu? Não sei. Aí, agora. Ou eu morro ou vivo. Ai, morri de novo. Não, mas isso é de boa. Vou de novo, vou tentar de novo. Tá falando sério? Ih, rapaz. Ah, sério, mano? Foi de novo, mano. Esse é o tal do Mula. Não, eu abri o TK e eu falei pra ele bater. Ah, esse é o quarto item, esse é o último item que eu tenho. Já não tenho mais item, então tipo, se eu morrer agora, não vou morrer nunca mais. Vamos lá. Ô, quem tá na live aí, mano, se puder dar aquela... Mano, eu morri de novo, mano. Pelo amor de Deus, quatro itens, tá louco. Se não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Eu morri! Gente, morri! Morri! Mano, Tibia é um joguinho desgraçado, né, velho? É um jogo que quem joga hoje em dia, tipo, quem começou a jogar esse jogo não consegue parar de jogar mais. Mesmo se parar de jogar, vai ficar querendo saber o que tá acontecendo no jogo, tá ligado? O jogo tá conectado no teu sangue, mano. Não adianta. Aí depois, aí do nada bate a vontade de voltar, mano. Papo reto. Tipo, tem vez que eu desanimo de jogar Tibia, tá ligado? Normal, todo mundo desanimar, mano. Aí do nada bate aquela hypada de voltar com tudo, mano. Igual um filho da... É verdade. Quer dizer, às vezes não. Deu, Carlos. Ai, vou morrer também, tomei box. Zan. Desce, cara. Ai, calma aí, tem um Sandy Krauser aqui. Pronto. Macarrão também não precisa, né? Thank you.
morri. Alguém clipa, rapaziada, que tem morte e tem clipe. Ah, morri, caralho. Nossa, não deu, velho. Velho, tancando muito ali, não aguento, velho. Não aguentei tancar. Ah, eu puxei Energy Ring, tentei subir os bagulho, não aguentei. A few moments later. Mano, tem que andar, Tommy. Caralho. Nossa! Passa, passa, sai, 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 sai. Nossa! Caralho, cuzão. Velho, vai se fuder essa bosta. Bagulho difícil desse, pra quê, velho? Corre, corre! Nossa, fodeu, fodeu. Fodeu, fodeu. Agora fodeu, agora fodeu. Ah, morri, eu morri, mano. De mana cheia ainda. Ah, vai se fuder com esse do caralho, velho. Não quero mais, mano. Não quero mais fazer, velho. Na moral mesmo. Vai se fuder, velho. Vou pagar service. Ah, não, velho. Vai se fuder, mano. Ah, não, velho. Caralho! Aí, caralho! O quê? Yeah. Opa, pera aí. É, mano, eu não sei quanto que é o set de RP, mas você já tá quase com a grana aqui hoje. Cagão, sem exceção.
Caralho, peguei o hatch, velho. Peguei o hatch, velho. Caralho, velho, peguei o hatch. Nossa, mano, tô muito rico. É mentira! Já. Ah, vou finalizar. Nada. Ah, 31 é. Snowballs. Ah, é, é, foi, tá, foi a pote, foi double loot. Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.